Amanhã acho que custa mesmo acordar e levantar da cama. E é assim que eu acordo. Este é o meu aspecto de manhã. Se vocês me seguem no Instagram, já viram por lá. Mas nós vamos tratar disso. Eu venho mostrar-vos a minha rotina de cabelo. Apresento-vos a nova linha da Amente, a Milenar Óleos Marroquinos. Eu começo por usar shampoo, massageando sempre o couro cabeludo. Isto ajuda no crescimento do cabelo. Vou enxaguar tirando muito bem o shampoo, mas volto a fazer o mesmo. Eu gosto sempre de usar o shampoo duas vezes e uso de igual forma, sempre massageando a raiz. A linha Milenar Óleos Marroquinos é para cabelos desidratados e ressecados. Hidrata profundamente o cabelo graças aos óleos de argão e amêndoas. De seguida eu uso a máscara. Eu aplico do meio do cabelo até às pontas, sempre massageando. Eu deixo atuar por 3 minutos e passo por água. Por fim, no banho, uso condicionador. Eu gosto de usar após a máscara, pois ajuda a selar as cutículas. E aplico exatamente igual, de igual forma, do meio para as pontas, sempre massageando. Eu gosto também de pentear com os dedos, porque isto ajuda a pentear melhor no fim. Enxaguar muito bem, tirando todos os produtos que usamos. Após o banho, eu vou pentear o cabelo. Esta linha ajuda a desembaraçar melhor, torna-se muito mais fácil de pentear e este passo é muito mais rápido. Agora aplico o bálsamo selante em cabelo úmido. Basta um pouquinho apenas e aplico por todo o cabelo, evitando a raiz. Não precisamos de passar por água a seguir e este bálsamo tem protetor solar e serve também como protetor térmico, ou seja, protege-nos do sol e do calor. E esta linha cheira super bem. Chegou a vez do Elixir Nutritivo Óleo Capilar e eu aplico uma pequena quantidade também por todo o cabelo, à exceção da raiz. Basta um pouquinho mesmo. Este óleo pode ser usado em cabelo seco ou úmido. Eu gosto de usar das duas formas, mas eu tenho usado mais em cabelo úmido, por acaso. E é super leve, não pesa mesmo nada o cabelo. Depois disto, é só secar o cabelo. Eu estou mesmo a adorar a nova linha da Amente. Eu notei logo diferenças após a primeira utilização. Ele está muito mais hidratado, solto, brilhante, fácil de pentear e aguenta limpo por muito mais tempo. Como veem, o meu cabelo está muito mais leve, mais solto, mais brilhante. Ele adora esta linha. Por fim, eu gosto de usar a prancha para esticar um bocadinho as pontas do cabelo. A Amente é uma marca exclusiva pluricosmética. Poderão encontrar esta linha em lojas físicas e online. O link está na caixa de descrição. E já está. Esta é a minha rotina de cabelo. Poucos produtos e o meu cabelo adora. Fiquem atentos ao meu Instagram que vão ter surpresas por lá. Eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Espero que tenha sido útil e vemo-nos no próximo.